É isso aí, meus amigos. KM18, Rodoanel, São Paulo. 7 horas, 24 minutos, 21 graus. Continuamos. Continuamos aí. Continuidade é a nossa ida para Louveira, né? Fizemos a aduana ali em São Bernardo do Campo, né? Estamos aqui no Rodoanel. Tinha que ir para a faixa da direita aqui, mas o momento tá meio difícil. Essa faixa da direita. O carro aí não vai dar também não. Saída 16, Castelo Branco, São Paulo, Sorocaba. Caminhões Anhanguera, Bandeirantes, faixa 3. Então vamos continuar na faixa 3, porque nós não vamos entrar na Castelo, né? Sentido São Paulo. Aqui então, ó, Castelo Branco, saída 500 metros. Vamos então passar a Castelo. Já passamos a saída da Rede Bittencourt lá para trás. Na saída 30, né? Isso, saída 30. Isso aí. Lembrando que para caminhões, o trânsito domingos e feriados aí tem uma restrição, né? Na Castelo aí. Então a saída para Castelo Branco, onde está indo a moto ali na minha direita, ó. Tem a saída para Castelo, saída 16, ó. São Paulo, Sorocaba, Castelo Branco. Nós continuamos no Rodoanel, porque nós vamos até a Anhanguera, né? Vamos na saída 7. Vou tentar filmar para vocês até lá. Aqui em São Paulo é a Castelo, viu? Castelo e Anhanguera, pra mim, é as favoritas. As que eu mais gosto de andar. Nem a Regis Bittencourt, que vem de liga São Paulo a Curitiba, não sou muito fã, não. Eu prefiro Castelo Branco. Porém, a rota é sempre mesmo pela Regis. Hoje não vou pegar Castelo, mas, né, agora, né, indo pro cliente. Mas vamos pegar a Anhanguera. Radar de 80, de boa. KM13 do Rodoanel. Thank you.
Bandeirantes, São Paulo, Campinas em frente. Saída 7, Anhanguera, São Paulo, Jundiaí, a 3 km. Beleza? Essa é a saída que a gente vai pegar. Saída 7. KM 10. Aqui da rodovia, alguma rua, alguma pista lateral, você tem que sair no Rodoanel. Eu digo, né? O Rodoanel aqui é uma benção, uma benção de Deus o Rodoanel, porque todas as saídas aqui dessas rodovias principais dão pro Rodoanel, né? Todas saem no Rodoanel, todas têm a sua saída pro Rodoanel. Aqui ó, saída 7, fica na esquerda aqui. Porque a direita vai pra São Paulo, né? Ó, São Paulo à direita, Jundiaí. Só se mantemos na esquerda. Já vamos se manter na faixa da esquerda aqui pra gente poder passar o pedágio. Então a gente já fica na pista aqui da esquerda. Abriu. É isso aí, deixamos então o Rodoanel. Pegamos a saída 7, né? Só para vocês aí não se perder, né? Quem quer aprender aí, ó, não se perder. A gente saímos então do Rodoanel, pegamos a saída 7. E agora, Anhanguera sentido, vamos dizer, sentido norte. Sentido norte, né? Sentido interior. Pegamos a Anhanguera agora, sentido interior. Mais ou menos aqui o KM 24, deve ser 23. Vamos ver aqui. Olha o KM que tá aqui, ó. KM 23 norte, é isso aí. Jundiaí. Tá
bem lento o trânsito lá de lá, hein, em Anguera. Bem lento aí, pra quem chega em São Paulo. Cajamar, 18 quilômetros, Jundiaí, 37, Campinas, 71. Nossa, tudo lento aqui, cara. O KM26. Tudo devagarinho. KM27 Norte, daí Anguera. É isso aí. Nós estamos próximos aí a Cajamar, Santana de Parnaíba. Cajamar, Jundiaí, Campinas em frente. Saída 29, Polvilho, Santana de Parnaíba. Beleza, então, pessoal, vamos indo então. Mais pra frente a gente mostra mais. Vamos continuar aqui na rodovia Anguera. Mais pra frente a gente mostra aí mais um pouquinho. Ver se mostramos a chegada lá no cliente. Vamos ver se vai dar certo, né? Vou mostrar. Tá bom, meus amigos? Muito obrigado, continuamos aqui então na Anguera, vamos sentido Louveira, tá? Daqui a pouco vamos pegar Bandeirantes ali, a gente mostra isso aí nos, se Deus quiser, né? Se der tudo certo, a gente mostra nos próximos vídeos aí. Beleza? Vamos que vamos. Continue ligado aí pra não perder nada. Tá bom? Fiquem todos com Deus então e até o próximo vídeo. Fui!